Ideal Bonsai. Olá, amigos da Ideal Bonsai. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre a origem do bonsai. Há uma discussão muito grande em livros, revistas. Uns falam que é na China, outros falam que é na Índia, né? Mas para mim, particularmente, não interessa onde é que foi a origem, tá? O legal é que a gente faz o bonsai. Então, uns puxam para um lado, outros puxam para o outro, né? Então, acho que para nós interessa mesmo é fazer o bonsai. Há também muitos relatos que no Japão, né, eles aperfeiçoaram essa técnica, depois os europeus também. No Brasil entrou através da imigração japonesa, tá? Pelos relatos do seu Hidaka, onde ele veio naquela época, quando os imigrantes japoneses vieram para o Brasil, né? Eles já trouxeram junto o bonsai, né? E começaram a trabalhar. Então, no Brasil, realmente tem um relato que começou com a imigração japonesa. É, que nem tem aqui o seu Hidaka, o nosso grande mestre, né? Pelo menos eu sou um seguidor dele, né? Então aqui tem várias dicas dele, né? E a história dele, que ele também conta no livro, de como chegou no Brasil, né? E toda essa polêmica, né? De onde é que iniciou realmente, né? A gente deixa para os outros discutir essa parte aí.